Todo paciente que tem bruxismo deve investigar se sofre de ronco e apneia obstrutiva do sono. A apneia é um distúrbio do sono onde as vias aéreas se fecham e a pessoa fica sem respirar por um tempo. Os estudos mostram que o bruxismo do sono pode estar associado a esses eventos respiratórios, uma vez que o encostar dos dentes seria o que faz a pessoa voltar a respirar no momento que a apneia acontece. O aumento do tônus muscular enquanto a pessoa aperta os dentes causa a abertura das vias aéreas. A incidência de pessoas que sofrem de ronco e apneia é altíssima, sendo 1 em cada 3 adultos. E por que é tão importante esse diagnóstico antes de fazer uma placa oclusal para bruxismo, por exemplo? A placa pode piorar o ronco e a apneia, e aí, nesse caso, o tratamento adequado seria outro. Então, se você tem bruxismo, procure um profissional da área e faça uma avaliação correta de seus sintomas antes de definir o tratamento ideal. Eu trabalho com a odontologia do sono e ofereço um exame de polissonografia que você faz em sua própria casa e é fundamental para o diagnóstico.